私に何かあんせつ。Pessoal, vocês estão ouvindo o episódio 218 do podcast Filmes Clássicos. Nele a gente vai discutir a obra não muito extensa do grande diretor francês Jacques Tati, um dos mestres da comédia mundial. E a gente traz para vocês hoje aqui três produções que se destacam na obra do Jacques Tati. A gente vai falar de As Férias do Senhor Rouleau, de 1953, o filme que ele faz 5 anos depois, que é o Meu Tio, de 1958, e por fim a gente fala do que talvez seja a sua obra-prima, Playtime, Tempo de Diversão, filme que ele foi fazer quase 10 anos depois, lançado em 1967. Lembrando sempre, pessoal, que vocês podem procurar a gente em filmesclassicos.com.br, podem fazer uma busca no Spotify pelo nosso nome, Podcast Filmes Clássicos. Estamos também no iTunes, no Deezer e em qualquer outra plataforma que acomoda podcast. A gente tem um canal no YouTube, só procurar Podcast Filmes Clássicos, lá a gente posta vídeos, tem lives e também a gente coloca o áudio que a gente manda para o feed do PFC. E se você tem iTunes ou Spotify, não deixa de entrar nessas plataformas, deixar 5 estrelinhas pra gente, que isso ajuda muito no algoritmo. E a gente se torna mais conhecido por pessoas que eventualmente possam estar procurando por podcasts sobre filmes antigos. Mr. Hume! Bom, galera, para falar hoje aqui sobre Jacques Tati, mais um episódio de mini biografia, nesse caso um diretor de comédia francês. Tô eu, Fred Almeida, falando do Rio de Janeiro. Comigo fala Alexandre Cataldo, direto de Blumenau. Tudo bem, Alexandre? E aí, Fred? Tudo bem, e você? Como vai? Tudo bem, muito trabalho. Difícil de me dedicar para o podcast, mas a gente vai levando. Vamos produzindo aqui nossos áudios. E para fazer aqui um episódio de comédia, tá virando especialista, né? É, já tá voltando com a comédia, né? Voltando, fez aqui, trouxe um filme de comédia, né, no Dicas Triplas. E agora volta. Homem do Sputnik. Isso, volta aqui para bater um papo com a gente, Renato Félix, ele que é crítico, fala de João Pessoa. Tudo bem, Renato? Oi, Fred. Oi, Alexandre. Muito obrigado mais uma vez pelo convite. Tô ficando preocupado de ficar aqueles atores que estão sempre no mesmo papel, né? Estigmatizado, né? Mas... próxima vez eu vou pegar um dramão aí pra fazer. Isso. Beleza. Obrigado por aceitar o convite pra voltar aqui com a gente, Renato. Ele tinha obrigação de aceitar, porque ele falou lá, ele falou com a gente, ó, sinto falta de comédia no podcast e tal. Sim. Não, e então, tá certo, é isso mesmo. E a gente até comentou em off, né, Fred, que esse ano dá pra brincar que é o ano da comédia, né? Afinal de contas, a gente fez qual filme de comédia que já... A gente tá fazendo isso aqui, aí a gente fez... Nós não somos o Pulp Fiction, o que Pulp não deixa de ter bastante comédia. Tem algo de cômico ali, né? Mas não era isso não, que a gente comentou, não. Era outro que eu vou lembrar ainda. Isso, que a gente já gravou, né? Eu não tava falando especificamente do podcast, né? Mas quando eu comentei... Sim. De maneira geral, né? Os prêmios, geral, né? As listas, né? São sempre, assim, quase sempre, né? Colocados no segundo plano, apesar de
se reconhecer a genialidade do Chaplin e tal, né? De ser um dos maiores gênios do cinema, né? Reconhecido. Foi o Brancaleone, isso. Ah, Brancaleone, isso mesmo, é. É, mas a comédia fica assim, né? E eu acho que, pô, o tema de hoje aí pra falar do Jacques Tati, eu acho que até você tem o Chaplin, mas eu acho que vocês vão concordar que ele é meio que um herdeiro daqueles grandes gênios da comédia muda do cinema americano, né? No sentido de que ele acaba fazendo uma comédia muda, entre aspas, no sentido de diálogo, né? Claro que o som, o ruído na obra dele é extremamente importante, então ele não conseguiria fazer isso se ele fosse um cômico daquela época do Chaplin, do Buster Keaton, do Harold Lloyd, né? Então, mas eu acho que ele é um herdeiro dessa galera aí. Ah, sem dúvida nenhuma, né? Eu acho que ele tá um pouco amarrado a essa tradição da comédia muda, agregando a questão principalmente do som, né? Um pouco das cores também, em alguns dos filmes. Mas, até por esses detalhes e pela questão temática, ele também traz muito de modernidade, né? Sim. Da comédia. Então, ele acabou sendo, assim, a marca dele, eu acho que uma grande mistura entre a tradição cômica, das gags físicas e da era muda, né? Com a modernidade, tanto, né, no tema quanto no uso de certos recursos técnicos aí que não existiam naquela época. É, a minha comparação foi mais nesse sentido do comediante físico mesmo, né? Mímico. Pantomima, né? O cara que sabe trabalhar com o corpo, assim, controlar o corpo para fazer comédia, como fazia o Chaplin, como fazia o Buster Keaton, né? De uma maneira mais física, talvez, do que o Chaplin. E como fazia o Harold Lloyd também, né? É bom lembrar que tinha, antes do Chaplin, o Max Linder na França, isso, né? Isso, também, né? Influência pro próprio Chaplin, né? Então, é um ciclo que se fecha aí, né? Ele era considerado o maior comediante francês, depois do Max Linder, pelo menos, mas acho que se for ver, assim, num retrospecto geral, ele é maior que o Linder, assim, porque ele deixou uma marca maior, apesar, possivelmente vai ter gente que vai ouvir isso, vai me execrar, mas a gente sabe da influência do Linder pro Chaplin, né, como isso, você falou, né? mas acho que para nós o que ficou muito mais foi a obra do Tati, né. Sim, e aí o Tati vai influenciar outros, né, eu vejo, por exemplo, no algumas cenas do meu tio, uma influência a filmes do próprio Jerry Lewis, né? Sem dúvida, Jerry Lewis. O Terror das Mulheres, tem lá uma cena que ele usa o espaço, assim, de forma parecida. Uhum. Influência óbvia, né? Do Mr. Bean, muito citado. Sim, os caras vão se influenciando, né? Mas tem fala até aí, Renato. Um filme do Mr. Bean, que é As Férias de Mr. Bean, né? É, olha aí. Referência direta, né? Eu queria comentar que as minhas referências aí para essa preparação, uma delas é óbvia, né, que é o box lançado no Brasil há alguns anos pela Obras Primas, eu acho que 2018, né, Renato? Você falou a data de lançamento foi em 2018 por ali. Um box com 6 discos, tem a obra completa do Tati, os longas, todos dirigidos por ele, os curtas, dos quais ele participa, inclusive alguns não dirigidos por ele, né? Vários e vários extras, é bem completinho aí, com edições restauradas. O pessoal pode achar que a gente ganha alguma coisa para falar disso, mas não, é só pelo reconhecimento, que é uma excelente edição, uma excelente caixa, que tem a obra completa do Tati, e eu acho que é a referência básica, e um livro de um cara chamado Malcolm Turvey, que é um cara que ele disseca, vamos dizer assim, as gags, né? Do Tati, pelo menos aí nos seus principais 5 filmes. Pontuando coisas, inclusive, que a gente, vendo o filme mais de uma vez, a gente às vezes deixa passar, não percebe. Ah. Que o Tati tem muito isso também, de fazer piadas, o que é até uma coisa estranha, né? Uma coisa diferente em relação aos gênios lá do passado, né? Ele faz questão de fazer algumas piadas que parecem que são muito ocultas, assim, uns easter eggs mesmo, que você tem que prestar muita atenção e rever e voltar para conseguir
pegar a piada toda. É quase como se ele imaginasse que a gente ia ter essa possibilidade de fazer isso no futuro, né? Porque... às vezes, piadas que são construídas ao longo de uma sequência longa, com vários momentos que você tem que estar atento o tempo todo. E às vezes é difícil estar atento o tempo todo, porque tem muita coisa acontecendo no plano e você está prestando atenção em diversas coisas, não consegue focar naquilo. A principal coisa do plano, a principal ação, você está prestando atenção ali nessa ação que é a principal, e está acontecendo outras coisas ao redor que a gente não percebe porque né, a nosso olhar é direcionado ali para o primeiro plano, né? Ah, a gente vai chegar lá, mas aquela cena do restaurante no Playtime, né? Aquela ali é sensacional, assim, mas é um nível de complexidade. Se você for parar para rever o filme e, sei lá, tentar prestar atenção em parte de cada um daqueles personagens ali, ou daquele grupo de personagens que está interagindo em algum pedaço do quadro, né? Aquilo ali levou 7 semanas para ser feita, aquela sequência tem 45 minutos, e tem uma influência de pinturas, que a gente vai falar mais aí quando falar desse filme. Beleza, mas vamos começar pelo começo então, tu fez aí uma mini bio. Aquela mini bio? Isso. Vamos lá, esse cara que é considerado aí um dos... né, dos mais inovadores da história do cinema, né? Ele nasceu Jacques Tatischev, né, de avô russo, né? Tem algumas biografias, alguns lugares que você lê que o pai dele era russo, não é verdade, o pai dele nasceu em Paris, era francês, mas o avô dele, paterno, era russo, casou com uma... Ele tinha sido general e trabalhava como embaixador, como emissário na embaixada russa em Paris, isso no final do século XIX ainda. E ele casou com uma francesa e nasceu daí o pai do Jacques. Eles acabaram tendo que morar na Rússia e depois retornou. E pro lado materno, o avô dele era um holandês que trouxe uma tradição do negócio de molduras, né? De emoldurar quadros. Inclusive, consta que o avô do Tati tinha sido amigo pessoal do Van Gogh, né? E entre os clientes dele nesse negócio de molduras estava o Toulouse-Lautrec, por exemplo. Então, tinha uma loja bem, bem prestigiada assim, de molduras em Paris, né? E, naturalmente, o negócio era para os homens da família trabalharem. Então, o pai do Tati, né, acabou herdando esse negócio das molduras e o Jacques estava sendo treinado para assumir o negócio também, né? Esse negócio de molduras. Ele até consta que chegou a trabalhar um pouco lá, chegou a ser treinado para isso, teve contato com pinturas e tal. Isso meio que aguçou um pouco nele o sentido artístico, né? A visão das artes. Ele nasceu em 1907, então, o Jacques Tatischev, na cidade de Lepec, que fica mais ou menos uns 30 quilômetros de Paris, né? Mas só que ele não era exatamente o que ele queria, né? Ele não era propriamente um bom aluno, um cara destacado e tal, mas ele tinha outras aspirações, né? E inclusive, consta que aos 17 anos ele já andou fazendo a apresentação de mímica, uma pantomima lá que seria famosa na carreira dele, do um jogo de futebol visto pelo goleiro e tal, e ele revisita isso até em alguns filmes, né? Até no último filme dele, feito para a TV Sueco Parada, ele traz isso, né? Mas o ano de guinada para ele foi quando ele tinha 1928, foi o ano de duas experiências decisivas. A primeira foi servir na cavalaria, né? Então ali ele começou a... E ele sempre foi um cara que tinha um senso de observação muito aguçado, e isso é fundamental para ele como criador, como cineasta, né? E lá ele começou a reparar no meio daquela sisudez do ambiente militar, situações hilárias e pessoas com seus trejeitos, com as suas maneiras, né? E outra, ele também passou a jogar rugby. Consta até que ele era muito bom, chegou a ser de um time importante lá, o Racing Club da França. E ele tinha lá o hábito de... Ele era engraçado e ele tinha o hábito de entreter os colegas dele nos intervalos ou após os jogos. Eles iam para um bar lá, um restaurante para comemorar e tal. E ele
acabava entretendo lá, fazendo imitações, né, dos próprios companheiros, dos adversários, do juiz, da torcida, e depois começava a imitar outros esportes também. Enfim, até que em 31 ele deixa a casa, né, para desaprovação do pai dele, né, que então tinha esperança que ele assumisse o negócio da família, né, e subiu aos palcos aí de maneira, vamos dizer, profissional, como profissão, né, com um número, né, que na época chamava o esporte silencioso, né, e aí ele fazia essas imitações esportivas que se tornaram assim uma febre lá e tal. De certa forma, né, Alexandre, ele deixou de estar na moldura para estar dentro da moldura, né? É verdade. Na arte, é, né? Ele chega a falar isso, né, numa entrevista, né, que ele não queria estar na... É, que alguém pergunta para ele, o que, que você teria sido se você não fosse cineasta? É, provavelmente eu ia trabalhar com molduras lá na empresa que era do meu avô, depois foi gerenciada pelo meu pai, mas eu preferia estar dentro da moldura. É bem isso que ele fala. E aí ele até chegou a tentar o cinema em 32 já. Ele faz um curta, que na verdade ficou incompleto e acabou hoje perdido, né? Que é o Oscar, campeão de tênis, né? É curioso que até me lembra de um filme do outro diretor que a gente vai tratar esse ano, Jean Vigot, né? Que tem o Taris, campeão de natação, mais ou menos dessa mesma época, acho que de 1930, um pouquinho antes, não sei se tem relação, se ele quis parodiar o título, alguma coisa assim, mas era o Oscar, campeão de tênis. Acabou que não completou. Em 34 e 35 ele vai estar em dois curtas, que não foram dirigidos por ele. Enfim, são de uma qualidade aí mais baixa. O próprio Tati considerava horrível o primeiro, né? On Demand, Un Brut. Depois o Domingo Alegre. Todos esses curtas estão na caixa, naquela caixa que a gente citou da Obras Primas, né? Mas ele começou a fazer sucesso mesmo, foi nos palcos, né? Com aquele número dele, Esporte Silencioso, que depois foi encorpando e acabou virando imitações esportivas, né? Ele misturava esporte, mímica, sátira, e era muito exaltado pela crítica. Ali por 36 ele já estava fazendo bastante sucesso ali nos music halls ali de Paris, né? O primeiro curta de verdade dele foi o Cuida da Tua Esquerda, né? Dirigido pelo Renan Clément, que, se não me engano, era a estreia do Clément também. Bom, e aí depois veio a época da guerra, ficou tudo meio parado. Ele inclusive viveu meio que escondido num vilarejo perto da cidadezinha de Saint-Sever, né? E até aquilo, eu vi o teu artigo lá de 2018, você fala isso também, sobre essa dívida que ele contraiu com o povo daquele local, né? Ele prometeu, pela acolhida que ele teve lá, que ele já tinha vontade de fazer filmes, né? Que ele ia voltar para fazer um filme lá. E depois ele acabaria cumprindo essa promessa, né? Ele casa, né, em 44 com a Micheline, né, que era atriz também, e inclusive aparece no curta dele Escola de Carteiros, de 47. E aí, em 47, ele vai fazer esse curta pagando essa dívida dele com a cidadezinha de Saint-Sever. Ele vai para lá, tem uma Escola de Carteiros, né, que é um curta, que é praticamente um ensaio... O personagem, né, dele do... Do personagem do carteiro, que fez bastante sucesso, e depois vai ser, vamos dizer, desenvolvido no primeiro longa dele, né, que é o Carrossel da Esperança, que também foi filmado na sequência em 47, mas só foi aos cinemas em 49. Né? E esse personagem do carteiro e tal fez bastante sucesso, né? Ele já mostrava ali um talento, assim, ridicularizar, no curta, né, o Escola de Carteiras, a questão do ridicularizar instrutores, né, que é algo que vai estar presente em outros filmes dele, aquela figura do dono da verdade, do tom professoral, né, a gente vê isso no As Férias do Senhor Rolô, tem aquele estudante intelectual que a gente forma uma opinião que o cara é um babacão, né, tentando conquistar a menina com aquela conversa, quando ela não tá nem aí pra ele, né. Ele não só desenvolve o personagem pro Carrossel de Esperança, mas ele praticamente usa a metade do curta lá, né? É verdade. Ele recria várias gags que ele faz na Escola de Carteiros, ele faz igualzinho, inclusive os planos são praticamente os mesmos do Carrossel de Esperança, naquela segunda metade ali.
Eu acho que no Carrossel da Esperança, que era um filme que eu não tinha visto também, eu vi agora pro podcast. É, eu também vi agora, ele, só. Ele já começa a criar uma estrutura que vai fazer parte dos outros filmes dele, que não são muitos, né? Mas é aquela coisa, ele não está preocupado em criar uma história com um conflito e que o personagem vai ter que resolver e a gente vai ver esse personagem passar por essa provação, né? Não, os filmes dele são estruturados em eventos, né? Então, no caso da Carrossel da Esperança, é um grupo lá de circo, né? Que chega numa cidadezinha. E o filme termina quando esse circo, essa coisa de atrações vai embora, né? O parque. Então, a gente vai ver isso nas férias do Sr. Rouleau, que são 7 dias das férias do Sr. Rouleau. Então, é quando ele... O primeiro dia de férias e, no final, é o último dia de férias. O meu tio é a visita do tio, é uma família. O Playtime está envolvido com aquela questão da viagem do grupo de americanos ali, né? Chegada em Paris e depois a saída em Paris no final. Quer dizer, a história se passa durante esse evento. No Trafic também, tem aquela questão da viagem para feira de automóvel e tal. Mas é interessante, porque ele já começa fazendo um tipo de cinema. São situações, né? Isso, mas ele já começa fazendo um tipo de cinema que é diferente já na forma como ele escreve as histórias, né? O Carrossel da Esperança tem algumas teorias, e eu concordo quando eu leio isso, né? De que, assim, ele tem bastante importância na filmografia do Tati, apesar de ser bastante diferente, né? Na ambientação, em relação aos filmes seguintes, como o início até de um... Aquela famosa palavrinha, né? O arco, né? Que ele traça, começando aí, indo até lá o Playtime, que é um grande painel, assim, um grande mural sobre as transformações, né, da sociedade francesa no pós-guerra, né, do velho ao novo, a alteração das relações sociais, alterações até na arquitetura, né, na modernização, né, o progresso que vai alienando cada vez mais as pessoas. Né. Aí a gente vê ainda bastante, no Carrossel, bastante... humanidade, né? Bastante relações, bastante conversa, o personagem dele fala, o carteiro fala, tudo bem que fala assim de uma maneira quase incompreensível muitas vezes e tal, fala meio pra dentro, mas ele fala. É uma cidade pequena, né? Então as pessoas são mais próximas, não tem muito aquela questão da alienação, né? Isso vai realmente progredindo ao longo da obra dele, né? É interessante. E a questão da modernidade também aparece... Por exemplo, um carro, né? Tem aquela oposição entre bicicleta do carteiro e um carro que aparece. Tem a questão do, no final dele... Americanização, né? Eu acho que é a grande vou entregar as cartas como no estilo americano, né? Quer dizer, já tem essa relação com os Estados Unidos. Né? Isso é curioso, inclusive, em comparação com Escola de Carteiros, aquilo que vocês estavam falando de que o filme não tem um objetivo, né? O personagem... não tem um objetivo a ser alcançado para o filme, né? É a vida cotidiana, né? Passando ali. No Escola de Carteiros ele tem, né? Ele tem que chegar no avião a tempo de entregar o malote. Por isso que ele corre, né? E no Carrossel de Esperança, isso não tem, né? É essa situação de que temos que nos modernizar e ser igual aos americanos. É uma outra coisa, outra questão motivação, da corrida, né? Sendo que tudo aquilo, na verdade, é uma grande pegadinha daquela dupla lá, né? Dos caras do Carrossel mesmo, né? Que pregam nele. Porque aquele vídeo é fake, né? Não existe aquilo ali, né? Mas o lance da... Que eu acho que é fundamental nesse filme é justamente essa questão ali da crítica que ele faz. Assim, começa a fazer uma crítica, uma relação meio... dúbia que ele tem em relação à questão toda da americanização, né, da França. Se por um lado isso seduz, isso atrai, é interessante, ele não é totalmente contrário a isso, mas ele mostra os perigos disso, né? Os perigos justamente na desumanização, né? Então isso vai estar muito presente. Outra coisa que fica clara para mim já nesse filme é a coisa que falam muito do Tati, que ele era, abre aspas assim, democrático como cineasta, como ator, protagonista dos filmes,
porque ele não queria se colocar o tempo todo na tela e aparecer demais. Ainda que nesse filme ele seja o grande catalisador, você vê que ele já demora ali, sei lá, 15 minutos para aparecer. Você chega a achar que os protagonistas são os dois lá, o Decombre e o Paul Francoeur. E nos outros filmes também, você nota que demora e depois a gente vai ter outras coisas ainda que ele faz, que é justamente brincar com isso, botar pistas falsas, botar gente parecida com ele, né? É brincar com a nossa expectativa de ver o protagonista entrando, né? O pretenso protagonista, né? E esse filme a gente nem iria destacar muito, eu acho que não vai dar tempo, né, de falar de todos, mas tem uma questão importante nesse filme, é a questão da cor, né, que ele tentou, o produtor queria fazer um filme colorido, o Fred Oren, e inclusive tem as imagens do set ali, as fotos do set, que tem sempre duas câmeras, né, uma branca e preto e essa colorida, de um sistema... um sistema que era novidade na época, né? Era um sistema chamado Cortonson, né? Um processo peculiar que ainda não estava completamente desenvolvido. Foi uma aposta alta que fizeram e acabou sendo um desastre, né? Eles simplesmente não conseguiram revelar o negativo colorido. E até foi se não me engano, o câmera lá, o diretor de fotografia, que já prevendo isso, tinha dado a sugestão fortíssima para falar: olha, filme em preto e branco também. É melhor, vamos garantir aqui. Filme em preto aqui e branco também para garantir. E essa versão preto e branco que seria só um backup acabou sendo a que foi ao ar, né? Que foi exibida. Foi pro cinema. E depois, décadas depois, entre idas e vindas, a filha do Tati, a Sophie Tatchef, né? Que ela usava o sobrenome original, né? Ela acabou conseguindo... lançar a versão colorida depois de um trabalho aí. Por isso que tem uns documentários que tem trechos da versão colorida. Na minha cabeça eu achei que fosse colorizado, mas não. Eles conseguiram, de alguma maneira, revelar aquelas cores, mas ficou realmente né, aquelas coisas desbotadas. Fica esquisito, parece colorizado. Fica esquisito, eu prefiro preto e branco. Sem dúvida. Tem um documentário na Caixa da Obras Primas que é só sobre essa questão da cor, né? Não lembro quem é a pessoa lá, mas está investigando, ele, até como se fosse um filme no ar, né? O cara vai falando em primeira pessoa, a investigação dele para descobrir o que é. Sim, porque eles tiveram que usar outros processos que já existiam para revelar um negativo que era de outro fabricante, entendeu? Que não era feito originalmente para aquele processo. Então, aliás, teve uma versão intermediária, não sei se dá para chamar de versão, que nos anos 60 o Tati ele vai relançar o Carrossel tendo pintado manualmente as bandeiras da França, onde elas aparecem no filme, e outros detalhes também. Ele pinta manualmente ali as bandeirinhas. É um negócio que ele tinha muito de refazer algumas coisas dos filmes dele anos ou décadas depois, né? E esse filme, inclusive, ganhou roteiro no Festival de Veneza, foi indicado a melhor filme, quer dizer, já começou bem assim o Tati, né? Só para arrematar uma coisa, a gente estava falando aí que o Tati aparece bem depois, né, no que o filme começa, né, e tem uma coisa no cinema do Tati, que embora seja comédia, mas às vezes essa coisa da situação é uma observação divertida das coisas, não é uma comédia de você rir muito, né, muitas vezes tem muitas situações assim, muitos momentos assim, então a gente vê mesmo que no Carrossel de Esperança, que quando o Tati entra em cena, como o filme fica mais engraçado, né? Assim, ele realmente é o catalisador do humor ali, né? Porque antes você tem aquelas situações ali meio ternas, né? A cidade pequena e aquele deslumbre por aquele parque que chega, né? Mudando a rotina da cidade, tá. Mas quando o carteiro entra, aí a coisa e o final com aquela corrida dele lá para a americana, aí é o show, né? E aí até entrando já no filme mesmo que a gente ia começar a falar mesmo, né? As Férias do Senhor Rolou, um dos três que a gente tinha escolhido. Mas pegando esse gancho aí, acho que isso é uma das principais características da obra dele, né? Essa observação do cotidiano, como o Alexandre falou, que ele é muito observador, e como ele conseguia ver comédia nas coisas mais simples, né? Então, boa parte
do que a gente vê nos filmes dele é justamente isso. Muitas vezes é só uma questão de perspectiva, né? Então, da forma como a câmera está enquadrando uma certa situação, você pode ver aquilo como cômico, né? Por exemplo, no, nas férias do Sr. Rouleau tem aquele momento em que ele chega na praia, aí aquela menina loura entra numa cabine para trocar roupa e tem um cara lá que está agachado, parece que o cara está agachado atrás da cabine tentando ver ela trocando de roupa. É, só que a posição da câmera faz a gente pensar que é isso que está acontecendo. Na verdade, o cara está só atrás da cabine tirando uma foto, agachado, tirando uma foto da própria família que está lá do outro lado. Então, isso acontece diversas vezes na obra dele, né? E ele fala que ele dava um exemplo, por exemplo, que ele foi num posto de gasolina e aí tinha um senhor bem gordo, assim, sentado no carro, ia fazer uma troca de óleo ali, só que o cara não saiu do carro, ficou sentado. Aí ele disse que, da forma como ele estava olhando a cena ali, vamos chamar assim, e o cara do posto trabalhando embaixo do carro, parecia que o cara estava sentado numa privada, o dono do carro estava sentado numa privada lá na posição, e que embaixo estava saindo o óleo, entendeu? Criou uma situação curiosa para ele que só foi possível porque ele estava naquela posição observando naquele ângulo, né? Essa questão da observação, né, eu acho que é um dos pontos essenciais para entender o cinema do Tati. E para mim é uma das coisas magistrais, assim, é um deleite, assim, e a quantidade de momentos em todos os seus filmes em que ele nos convida a observar também é um negócio grandioso. Assim, e muitas vezes é isso, né? Tanto o protagonista, às vezes outros personagens, eles estão enquadrados de costas, né? A câmera está atrás deles, a gente está vendo o mesmo que eles estão vendo. Sim, né? É o ponto de vista dele. Tá te convidando a gente para observar a mesma coisa que seus personagens, né? Até aquele Jean-Claude Carrière, né? Ele fala num dos extras ali, é como se o mundo tivesse sido criado para virar um filme do Tati, porque a capacidade de observação dele das banalidades, dos pequenos gestos, das pequenas expressões, das pequenas confusões, das pequenas intenções. Tem um negócio no Férias do Sr. Rouleau que eu acho, para mim, uma das coisas mais engraçadas do filme, é ele permanentemente agoniado com aquele marshmallow, aquele glacê. É, e a gente tá caindo, fica junto, cara. Que a gente tá caindo, ele não quer de jeito nenhum que aquele troço caia, né? Aquele doce, né? Tem um doceiro lá na praia, né? E a ponto dele salvar o doce em um determinado momento, né? Ele vai salvar, acho que ele vai mexer com um garoto lá, vai salvar um garoto, mas antes ele salva o doce e depois... Exato. Aquela hora que o cavalo tá tentando pegá-lo também, parece que ele tá se escondendo, mas o doce tá ali prestes a cair, né? Isso. E aí ele fica naquela... Parece o Elliot Ness lá nos Intocáveis, lá vendo a mão. Subindo com o carrinho e... E aí esse lance da observação, que eu acho que certamente é algo muito particular do Tati, da personalidade dele mesmo. Eu imagino ele... criança, adolescente, já devia ser assim, já era assim lá no esquadrão no regimento de cavalaria, e por isso que ele descobriu os trejeitos cômicos nas pessoas. Ele disse que na sala de aula, ele disse que o Rouleau, por exemplo, que nasce nesse filme, ele disse que o Rouleau, ele criou baseado num professor que ele tinha, que como ele não era dos melhores alunos, os alunos que não eram tão bons, o professor botava para sentar no lado, nas laterais da sala. E aí, da lateral, ele não viu o professor de frente, ele viu o professor de lado. E via, inclusive, o que o professor fazia ali por baixo da mesa, coçava o joelho, abaixava para pegar alguma coisa, pegava uma balinha na gaveta. Ele via ele de perfil. Ali, né? Então, ele conseguia observar uma coisa, né? Outras coisas que quem estava de frente não via. É interessantíssimo isso, né? E ele vai fazer dessa questão da observação. Ele vai criar coisas a partir daí, né? Essa própria mania dele de fazer planos gerais sempre, com várias e várias coisas acontecendo, vários personagens. Profundidade de campo também, né? Para você ver tudo o que está acontecendo no quadro. Ele é como se ele fosse um desses editores desses livros de Onde Está o Wally, que ele quer brincar com você para você saber, te provocar para ver tudo que ele está colocando ali. Ele quer ver se você consegue descobrir. É como você falou, ele devia imaginar que um dia a gente ia poder ter o filme em casa e ver 500 vezes. É, eu falei antes da gente começar a gravar, né? Mas pensando naquele plano
do Playtime, né? Aquela cena, na verdade, aquela sequência enorme do restaurante, né? A quantidade de informação que tem ali, né? E, assim, é interessante isso que você falou da inspiração dele pro Senhor Rouleau. E eu ouvi também que é um pouco também do Jacques Lagrange, né? Que é um colaborador dele, é um cara que vai escrever os roteiros com ele e vai também desenhar para ele, né? Desenvolver algumas das visões ali arquitetônicas que ele vai colocar nos filmes, né? E parece que ele se inspira um pouco na personalidade desse Lagrange também, que era um cara mais boêmio, né? Que era um cara mais largadão, assim, né? Porque realmente, assim, é interessante que esse personagem do Rouleau, se você pensar, e até tem isso num documentário lá, que acho que foi o André Bazin que disse que ele é uma espécie de um anjo de miolo mole, né? De cabeça oca, assim. Porque realmente ele é uma figura assexuada, né? Você não sabe qual é a predileção dele ali. Ele é um cara que parece que não tem família, não tem esposa, não tem filhos, não, né? Tem família, assim, irmã. No Férias, né? A gente não sabe nada da vida. No Férias, a gente não sabe absolutamente nada dele. Você não sabe o que que ele trabalha lá. Ele entrou de férias, mas o que que ele trabalha, o que que ele faz, né? É aquilo que você falou também, ele divide muito o protagonismo com os outros personagens, né? Apesar de a gente saber que a figura central é o Senhor Rouleau, tá sempre acontecendo comédia. Até porque ele transforma todo o ambiente onde ele passa, ele deixa alguma pegada, às vezes literalmente. Sim. Nesse filme, né? Aquelas pegadas de sujeira, mas não só isso. O ambiente em que as pessoas estão jogando carta, ele põe a música alta, deixa todo mundo pé da vida. É. Ou então as pessoas estão jogando carta e ele tá lá no ping-pong, fica aquela bolinha enchendo o saco das pessoas. Acho que não, e acontece filme... uma coisa, ele vai procurar a bolinha e aí ele vira a cadeira do cara ali, que tá jogando. E o cara ele joga na outra mesa. E isso causa uma confusão ali na Ele consegue causar confusão em duas mesas, né? Isso é uma coisa também, a característica da obra dele, né? Que o pessoal, até naquele livro, nesse livro que você citou, eles fazem essa distinção também, né? Que comparando ele ao Chaplin, né? O personagem do Chaplin, do vagabundo do Chaplin, ele é um cara mais criativo, né? Ele é capaz de desenvolver algumas coisas, de criar algumas coisas para solucionar. Intencionalmente. Intencionalmente ele cria para solucionar algum problema que ele tem. O personagem do Rouleau são os acidentes que levam ele a determinadas situações, né? Tem aquele caso... Ele não tem maldade nenhuma. Isso, e as coisas acontecem, por exemplo... Nesse filme, nas Férias do Senhor Rouleau, que ele tá lá com aquele carro, aquela lata velha dele lá, né? Tem um momento que ele chega, assim, ele tá dirigindo sem conseguir ver direito, ele para lá perto de onde tá acontecendo um funeral. Ele entra num cemitério. Num cemitério lá, mas ele entra, tá prestes a rolar um funeral. E aí o pneu dele fura, aí ele vai trocar, tem um lance com uma câmara de ar, do pneu que ele deixa no chão, aquilo fica cheio de folhas, e aí um cara que tá passando para recolher as coroas ali, né, pega aquele negócio achando que ele veio trazer aquela coroa de flores, então leva aquilo, e aquilo esvazia quando as pessoas estão passando, quer dizer... Não tem reação nenhuma, né? Ele entrega a coroa assim e isso. Fica meio passado. Não, assim. E não só isso, né? Ele acaba sendo incluído ali por engano, as pessoas começam a dar os pêsames pra ele, daqui a pouco ele tá na fila recebendo os pêsames. Aí passa uma velhinha com a pena, né? Isso, faz cócegas nele, ele começa a rir, as pessoas começam a rir ao lado também. Mas o fato é, a presença dele naquele ambiente muda aquele ambiente, mais uma vez, né? Ele é um corpo estranho no ambiente, né? Isso aí é constante, intruso, né? Ele não se adequa, embora ele queira naturalmente fazer parte ali e tudo, mas ele não tem consciência muito disso, né? Ele não se adequa ao ambiente. As coisas vão acontecendo por causa disso, né? Eu acho engraçado, eu vejo relação assim com algumas coisas até da literatura, muito em alguns filmes, talvez não nesse, com Kafka. Algumas coisas que ele vivencia são tipicamente kafkianas, mas eu vejo também um pouco a questão da culpa,
Né? Você vê que tem vários momentos, não só nesse filme, mas eu acho que muito nesse, que ele ganha culpa de graça, assim, coisas que outros fizeram, ele ganha culpa. E até tem uma cena muito engraçada, interessante para mim nesse filme, né? Mais interessante até do que engraçada, que é aquela hora que o barco, que tá, o cara tá pintando o barco na praia, o cabo se solta e o barco desce pra água. Né? E ninguém sabe, a gente fica sem saber quem é que soltou aquilo ali. Né? Mas mesmo sem saber, você vê que ele, que viu a coisa acontecendo, ele meio que foge, assim, ele se sente culpado de alguma maneira. Em nenhum momento a gente vê que tenha sido ele que fez aquilo ali, mas ele, é como se ele já imaginasse que ele vai ganhar a culpa, até porque o cara lá fica olhando pra ele, assim. Acho que esse é do aspecto meio infantil que ele tem também, assim, né? Porque uma criança pode fugir da cena porque, opa, vai sobrar pra mim de novo. Então... É, aliás, falando em criança, né? É um bom momento para citar que ele atrai as crianças, né? Por causa desse espírito infantil dele. Sim. E tal, né? Divertido. Nesse filme tem o Denis, né? Que depois vai lá tocar o disco alto igual a ele, né? Isso. E a cena emblemática no final, né? No final tem uma cena emblemática em que as pessoas estão se despedindo na frente da casa, ele tá meio por fora ali, e ele acaba indo encontrar as crianças lá naquele barranco de areia. Exato. Fica sentado ali, sim, jogando areia. Eles, né? É, no meu tio isso vai ser talvez o auge, né? Porque ele é o tio do garoto que depois tem uma reconciliação com o pai, né? O garoto conhece uma vizinhança diferente ali, né? Que ele vive ali num lar burguês e tal. Ele vai conhecer o lado mais pobre da cidade, a vida mesmo, né? Vamos dizer, porque a casa dele, a família dele é uma frieza, um afastamento. Por conta do tio, né? No meu tio, né? Exato. E tem outra coisa que vale a pena nessa linha comentar, são as mulheres, né? No filme dele. Porque as mulheres têm sempre um papel meio, assim... Se você está acostumado com as histórias tradicionais, você vai esperar que sempre vai acontecer alguma coisa ali, né? Algum relacionamento, romântico. A Martine, a turista, a lourinha do Férias. Você, assim, principalmente porque você vê que essas moças, geralmente, elas se conectam com ele de alguma maneira. Elas percebem ele. Sim. Aí alguém mais malicioso vai dizer, elas dão mole para ele. Acho que chega a isso. Não, tem uma fascinação por ele, porque... Aliás, no meu tio, eu acho até que aquela menina moça, né, que ela cresce começa no filme. Ela quer começar a dar mole pra ele, e isso até afasta ele. Ele meio que daí passa a evitar, talvez pra evitar problemas. Até pra deixar claro que, talvez pra nós, que olha, o Monsieur Rouleau não tem interesses amorosos nos filmes dele. Talvez seja de novo, né? Talvez seja de novo essa característica mais infantil dele, né? Como se ele fosse um garoto ali de 10 anos, sei lá. Mas eu acho que é muito mais pelo espírito dele. Você vê que a Martine tem vários jovens ali que ela vai até passear, acho que a cavalo e tudo. Mas ela, na verdade, não está interessada em nenhum deles, principalmente naquele chato que fica falando de política lá o tempo todo, né? Quem é o único que quer dançar com ela ali? Ela rolou, então, enfim. E depois também a gente vai ver isso no Playtime, a turista americana, né, a Bárbara, ela nota ele, né? Isso. Tem até aquele final do filme que é emblemático, a gente vai falar depois. Mas então tem essa coisa, mas ele é um cara que na verdade se conecta com quase nada e ninguém, né? Até pra mim é um pouco surpreendente, eu revi o filme agora, eu não lembrava, mas que no final do filme a gente acaba descobrindo outras pessoas que só naquele momento final, quando estão se despedindo, é que revelam para ele, olha, eu ano que vem vou voltar, se eu vou voltar, eu gostei de você, não sei o que, a turista americana, por exemplo. O velhinho lá do casal, que tá sempre andando atrás da mulher, ele é simpático. Ele fica reparando no Rouleau o tempo inteiro, né? O tempo todo ele tá olhando para onde o Rouleau tá, tem aquele momento em que ele tá dançando com ela, né, com a Martine, e aí o velhinho para e olha assim pela janela, volta e fica olhando, né? Ele tá interessado no Rouleau, embora eles não interajam, né? Só interagem no final. São as pessoas que notam ali aquela humanidade dele, né? Aquela coisa que não tá presa a aparências, a regras bobas e tudo, né? É bem de observação mesmo, né?
aquele casal que não conversa mais, não, né? Conversa, exato. É, e aí Sim. tem aquela cena muito boa das conchas, né? Uma concha! Ele pega a concha e joga. Pega e joga, né? É, isso é coisa também do cinema dele, né? Essa observação da vida em sociedade e até por conta desse tipo de diálogo aí que você falou, ele recebe críticas, né? Exato, exato. É, criticaram ele por... Ah, os diálogos no filme são pobres, muito banais, são pobres, mas ele quis fazer isso, né? Ele diz que ele vê os diálogos assim também, né? Ele vê... É bem o tipo de coisa que você faz quando você tá de férias, viajando. É, então, olha lá. Aquelas bonito. Pessoas típicas falando coisas óbvias, né? É, e ele fala isso, ele diz que ele trata o diálogo meio como se fosse um som qualquer, né? Porque muitas vezes você tá na rua, você tá passando, aí passa alguém e você só pega um trecho daquele diálogo. Então uma pessoa fala uma frase e você não sabe nem o contexto que está aquela frase, né? É, isso é muito interessante, né? Porque não só a questão dos sons de objetos, sons mecânicos, som da vida, mas as vozes, muitas vezes, ele trata realmente assim, né? Você vê que ele põe vozes que são quase grunhidos, vozes que são uma mistureba incompreensível, né, nos alto-falantes da vida, fazendo anúncios, que são vozes distorcidas. Eu então, acho que o diálogo não é importante, não é importante pra ele, né? Foi o que eu falei aqui, eu comecei a ver o meu tio e estava sem legenda, e eu continuei vendo, porque não faz muita diferença, não vai perder muita coisa, né? A comédia dele é muito visual e depende muito do som, que aí a gente tem que falar. Acho que nesse filme aqui, mais do que no Carrossel da Esperança, ele já começa um trabalho de som que é sei lá, talvez único, né? Você pode dizer que é meio que único. Eu acho que ele vai refinando essa ideia, né? Isso. Por exemplo, ele faz umas coisas com som, eu não sei se com certeza vocês vão lembrar, que vocês são atentos, mas ele bota um som naquela porta do restaurante do hotel, que ele faz um negócio ali com aquele som, que eu acho que a intenção dele era essa, assim, você escuta toda vez aquela porta abrindo, tem e volta. Aí você já fica condicionado a ouvir aquele, toda vez que ele enquadra aquela porta e a porta se mexe, você fica esperando aquele som. Chega no final do filme, alguém abre a porta fecha e não tem som. Aí você fica, o que aconteceu, entendeu? Yeah. Cadê o som da porta? E parece que os personagens também ficam meio assim, tipo, não fez som dessa vez, quer dizer, ele brinca com isso, né? Ele bota o som como protagonista e o protagonista pode sumir no meio da história, né? E você fica se perguntando onde é que ele foi, né? Então ele trabalha o ruído de uma forma muito criativa, né? É, muito. Ele eu acho, assim, eu fechei pra mim a opinião pessoal, né? De que pelo menos até onde eu conheço cinema, um dos caras que melhor usou o som no cinema. Mas quando você fala isso, muita gente pode achar que é um som para causar impacto, é um som, né, para causar emoção. Não, é o detalhe. É o detalhe do som como elemento narrativo mesmo. Né, que você vê assim, quando você fala assim, o cara usa muito profundidade de campo, né, e esses planos... fez, por exemplo, o Playtime em 70mm, né? Coloca coisa pra caramba acontecendo. E não é só a cor que chama a atenção de um detalhe, que ele põe uma cor em um objeto para nos guiar o olhar. Não, ele põe o som também para nos guiar, né? O som é usado para chamar atenção e para pregar peças na gente. Então a gente escuta também o som com profundidade, sim, né? Porque sim. Você vê, por exemplo, na própria férias, toda hora tem uma mulher que fica lá, uhul! Tem hora que ela tá lá longe, tem hora que você escuta lá baixinho, uhul! É muito interessante isso aí. É, essa coisa de não dar importância à palavra, né? Vamos dizer assim, né? A palavra falada pra ele que não tem importância nenhuma, né? Isso eu acho curiosíssimo, né? Assim, considerando que ele tá num período do cinema falado, né? Eu tô comparando aqui com o Chaplin de novo, porque mesmo Chaplin, no cinema mudo, cinema silencioso, a palavra era motivo de humor pra ele, assim. Eu lembro muito de uma cena emblemática, assim, de um circo, que foi feito mudo ainda, né? Depois é que ele botou música,
Mas em O Circo tem um momento que o Mo é na cartela. Quando ele vai soprar o remédio no cavalo, né, naquele tubo, e acaba engolindo o remédio, aí tem a cartela. O cavalo soprou primeiro. Quer dizer, o humor tá no diálogo, no filme mudo, né? E Tati não tem essa, não. Não tem humor na palavra ali. Nenhum, né? Nenhum. É tudo visual. E som, e o som. Ele esvazia, né? Os diálogos, né? E o grande detalhe é que esse personagem, Monsieur Rouleau, que ele estreia nesse filme, recusando-se a continuar com o carteiro, conforme o produtor queria, né? O produtor queria prosseguir no carteiro, o François, que dava certo, fazia sucesso. E ele achava que era francês demais. Eu entendo o que ele quer dizer. Era local demais, né? Ele pensava talvez já em fazer algum sucesso fora da França com os filmes dele, né? Então, o Rouleau é mais universal, né, na temática dele. E esse personagem, no momento em que ele se apresenta no hotel e se apresenta também, então, para nós, espectadores, ele já marca essa questão da dificuldade da comunicação verbal, né? Ele está com o cachimbo na boca, o cara tem que segurar o cachimbo para ele conseguir falar o nome, né? Rouleau, ele só letra, né? Monsieur... Hein? Comment? Me permettez. Hulot. H-U-L-O-T. Hulot. Então é marcante, né? Ele já deixa ali claro que ele não tá afim de falar. Não, é o desprezo pela palavra também. Não vou dizer, desprezo é muito forte, mas assim, a não importância da palavra, de novo. Né? Nem o nome dele ele diz, né? E a outra coisa do som que é interessante, que é a questão do carro ali, aquele carro velho, né, todo barulhento e tal, que é o carro é o Rouleau chegando antes de chegar, né? É. Assim, ele chega primeiro pelo som, né? Antes de chegar de verdade, né? Ele já chega causando um distúrbio ali, porque aquele som é muito alto e, né, incomoda as pessoas que a gente está vendo no plano ali, né? Que já estão naquele balneário ali, né? É. Ele coloca muito aquela coisa das imitações esportivas lá do passado dele, do teatro de revista, né? Ele joga tênis, ele joga ping-pong, ele tenta montar a cavalo. A piada com o cavalo é muito, muito boa, aquela dele atrás do barracão sendo puxado para um lado e para o outro pelo cavalo ali. A gente só vê parcialmente, aquilo é muito bom. Você sabe que tem uma piada curiosa que ele escreveu pro filme e foi filmar só em 77. Partes ele foi filmar em 77 para completar, né? Não sei a versão que vocês viram. Exatamente. Tem três versões desse filme, né? Ao longo dos tempos, ele foi mudando, né? Da primeira para a segunda. Do Tubarão, eu li que ele botou por causa do sucesso do filme. Dizem que ele né, foi na onda ali, mas aquela cena do barco se transformar no tubarão é que já tinha sido escrito. Acho que isso está no roteiro. Mas não filmado. Não, né? Filmado. Até assim, depois de saber disso, a gente volta lá e fica bem perceptível. Você vê que o pessoal que tá vestindo roupa de praia ali é uma roupa mais moderna, não é? Não combina muito com o que tinha. Não, e são outras pessoas. São pessoas que não aparecem nos outros filmes. Sim, sim. Aquele trecho ali ele filmou em 77. Aí dizem que foi inspirado no sucesso do Tubarão do Spielberg, né? Mas é curioso isso. Ele modificou algumas coisas. Porque isso já seria uma terceira versão do filme. Na segunda versão ele tirou vários diálogos, já que a gente está falando dele não dá muita importância para os diálogos, né? Ele tirou ainda mais diálogos, né, da primeira para a segunda versão, quando ele relançou o filme, e alterou alguns ruídos também, né? Fez um aprimoramento. E tem a imagem final dos créditos, a imagem final, né, do cartão postal, né? Isso, que ele bota um selo, né? Assim, colorido, é, né? É. Agora, eu acho que tem uma temática que a gente não falou, que é óbvia nesse filme, mas é tão óbvio que a gente até tenta, acaba não. Corre o risco de não falar. Que é que ele já começa, de alguma maneira, mostrando uma grande transformação social da era moderna, vamos dizer, do pós-guerra ali, que é a questão do turismo como, né, como uma indústria mesmo. Né?
uma sociedade já voltada aí ao lazer, né, ou buscando o lazer, né? E você vê que tem gente ali que não está aproveitando as férias propriamente, né? Você vê aquele magnata lá que está toda hora atendendo telefone, não tá, nunca faz as coisas junto com a família, e outras pessoas que estão ali mais para, até por uma questão de aparência, de mostrar, tem um velhinho lá que ostenta. Vivendo a mesma vida, né? Gosta de vida que vive normalmente. Exato, é. Tem aquele velhinho que fica lá falando da guerra, das suas façanhas da guerra e tal, enfim. O próprio chato que só fala de política lá também, ele deve fazer aquilo todo dia, né, na universidade onde estuda e tal. Exato, essa observação dele ali, né? Então, assim, até o contraste inicial para mim é maravilhoso, o início do filme, assim, os planos iniciais. Primeiro mostra a praia deserta, tem um barco, a gente não vê ninguém, só vê o barco, as ondas quebrando, e aí corta para aquela estação lotada de gente. A estação lotada, e já com aquela confusão da plataforma, o alto-falante, que é muito engraçado aquilo ali. Mas já mostra aquele contrato, né? Tipo, nós vamos invadir só praia, né? Já criou. Eu acho que tem muito de desenho animado no jeito como o Hilo, ou como o Tati, na verdade, a gente confunde os dois, né? Como o Tati filma as coisas, né? Porque aquela cena das plataformas ali em que o grupo desce, depois sobe na outra, assim, e depois desce pra subir na, né? Aquilo é desenho animado puro, né? Aquilo é puro desenho animado. Faltava ali só uma fumacinha ali desenhada ali quando ele saísse. Todo mundo andando juntinho assim. Mas vamos encerrar esse filme e passar pro próximo? Só dizer que ele recebeu indicação, né? A Oscar de roteiro por esse filme. Em Cannes foi indicado também, né? O grande prêmio do festival. Mas não ganhou, né? Nenhum nem outro. Mas foi lembrado, né? E se tem algum fanático aí por visitar a Film Locations, foi filmado em Saint-Marc-sur-Mer. Em 1952, 1951, 1952. Isso aí. Mas aí, 5 anos depois, né? Ele tem hiatos grandes, né? Ele começou a filmar em 1956, na verdade. Mas 5 anos depois ele lança o Meu Tio, né? Que é um dos grandes filmes dele, né? Ele também não tinha a intenção de continuar esse personagem, né, inicialmente, o Rouleau, né? Mas foi, o sucesso foi tão grande que não teve como, né? Ele fundou aquela produtora dele, a Spectra, né? Em 56, e começou a filmar o Meu Tio, né? Numa França aí que atravessava sérios problemas, né? A questão da descolonização, a Guerra da Argélia, né? A República caiu, chamaram De Gaulle de volta. O momento estava bastante conturbado, assim, politicamente, a França, né? E de certa forma, tudo isso se relaciona, né? Porque ainda são consequências do pós-guerra e tudo mais. E isso eu acho que vai agora ganhar uma proporção enorme. Tudo isso que ele vai tratar, né, nesse filme, a questão da pasteurização da vida, da desumanização da vida moderna. Essa invasão de tecnologia, né? Cara, isso é tão moderno, né? Isso que ele tá. É um assunto tão presente, cada vez mais, essa coisa. Visionário assim nesse sentido, né? Porque ele vai. Aqui no Playtime, né? Ele vai atacar muito essa questão dessa americanização da sociedade francesa através do consumo desenfreado e principalmente consumo de tecnologia, né? A história, como eu meio que já falei ali, né? Mais um desses filmes que se passa num evento, que é a visita do tio, a família. Então você tem um casal ali com um garoto que mora num bairro ali de classe média, talvez mais rica. E o Rouleau a gente vê que vive num bairro mais pobre, né? E a casa do casal ali é, porra, cheio, né, de tecnologia, cheio de botões, e tem aquela cozinha cheia de coisa. E vazia peixe, de vida, né? E vazia de emoção, de relações. A arquitetura. Mas a arquitetura da casa é interessante também, né? Que ele vai brincar com essa questão de colocar as janelas ali como se fossem olhos, né? Tem um
uns planos que ele faz isso. É, inclusive para mim isso sempre remetendo a essa questão da observação tatiana, né? Vamos dizer assim, né? Eles sobem ali naqueles olhos para observar depois a vizinha com o cortador de grama. É. E depois lá no Playtime a gente vai ter exacerbação disso com aqueles apartamentos que são totalmente devassados para rua, né? Todo mundo pode assistir janela a família. Você assiste a vida da família como se fosse uma televisão. Parede de vidro, isso. Tem duas coisas aí, assim, que já são... Porque parece que toda essa obra do Tati, até Playtime, pelo menos, ela segue um crescendo, assim, né? No tema, nesse tema da desumanização, modernização, e, né, a gente... A maneira como ele vai tratando disso vai se acentuando, né? Quer dizer, se você tinha isso um pouco... Lá um pouquinho no Carrossel da Esperança, já tem um pouco mais nas férias do Sr. Hulot. Aí aqui você já tem uma coisa muito mais aguda, né? E tem dois mundos, né? Assim, você tem esse mundo dos pais do menino e o mundo dele, que são muito diferentes, né? Sim, acho que não à toa... E quando chega no Playtime ele absorve todo, né? Não à toa ele começa e termina o filme com aqueles cachorros, né? Porque você tem um grupo lá de cachorros, lá uma matilha de cães que são os vira-latas, que se juntam com o cachorro da madame, que é o cachorro da irmã dele, né? Dessa família burguesa. Então o cachorro vai lá para meio que aprender no mundo dos vira-latas. Ele recebe críticas um pouco, Tati, de ser reacionário, né? Essa coisa anti-modernização. Ele dizia que não, que na verdade ele não era contra a arquitetura moderna, ele não era contra a mecanização, mas ele estava querendo fazer um comentário, chamar atenção para a velocidade com que isso estava acontecendo, né? E como que as pessoas se tornavam escravas, se tornavam meio que prisioneiras. Até tem uma cena que é simbólica disso, que eles ficam presos dentro da garagem tecnológica porque ela fecha e eles não conseguem mais abrir. Então as pessoas virarem escravas da tecnologia, e cada vez mais nós somos, né? Vamos falar a verdade. Sim. Não é que ele queria viver a moda antiga, não é que ele queria voltar para o vilarejo do Carrossel de Esperança, mas porra, vamos devagar com isso. E até hoje isso é um problema sério para todos nós, e quanto mais velha a pessoa é, mais dificuldade ela tem. E para expor tudo isso, aí tem outro detalhe desses três filmes que a gente fala dele, que é essa questão da direção de arte, né? E aí, porra, importantíssimo também para a obra dele, o Aqui muito mais do que As Férias do Senhor Rouleau, apesar de ser o mesmo desenhista de produção, né? O Henry Schmidt. Mas, porra, o trabalho dele aqui é sensacional, né? Só aquela casa. É, a arquitetura, os objetos, pais, né? Isso, os objetos. De móveis e tudo. Que eles desenvolvem ali, isso. É. Aquele sofá, que na verdade é um sofá totalmente desconfortável, né? Mas plasticamente... chama atenção, né? A senhora Arpel adora. Aliás, ela adora exibir aquela casa dela. É a modernidade da casa dela. Aquela cozinha branca, que parece um consultório médico. O Hulot dorme no sofá virando o sofá, né? Sofá-rim. E a cozinha que avisa quando o bife tá pronto, e toca uma luz vermelha lá. E aí tem a jarra que é inquebrável, né? Que ele fica quicando a jarra lá. Ele imagina que o copo pode ser igual também, né? É o copo de patifa lá, né? E a história de exibir a casa tem aquele peixe do jardim, né? Que alguém toca no portão, ela vai, tem que ligar o peixe lá. E quando vê, é o Hulot, aí desliga. É, quando ela vê que é Rouleau, que é uma pessoa, um vendedor. O marido grita lá de fora, né? Sou eu, pode desligar. Aí tem que economizar, né? Pode ficar ligando o peixe a toda hora, né? O mais importante não é só a feiura daquele peixe e a futilidade daquilo, né?
O mais importante é que aquela casa não é nada funcional. Você vê que, por exemplo, o caminho para as pessoas entrarem é um 8, né? Em S ali, que, ou seja, não é uma coisa lógica. A pessoa tem que andar mais para se encontrar. Para pisar, tem que pisar naquelas lajotas, assim, que é como se fosse um, né, um desafio lá do Indiana Jones, assim, você tem que pisar naquilo ali, e aí depois no laguinho lá tem uns Vitória Régia, que parece a continuação daquilo, aí rolou uma hora, eles se confundiram. Mas isso, né? É uma coisa que ele vai desenvolver, vai levar mais no Playtime, que é essa ideia dessa agressividade da arquitetura, né? É como se o arquiteto ele tivesse definindo um negócio até meio ditatorial, vamos dizer assim. Ele está definindo para você onde você vai pisar para chegar naquele lugar. Então você tem que caminhar se baseando naquela arquitetura que ele criou. Você não tem liberdade de andar para lá e para cá. Você tem que andar naquele caminho, né? Isso é uma coisa que ele usa também para fazer crítica. Outro momento do clássico ali. Assim, o Tati vai, na verdade, ele interage muito pouco com aquela casa, né? Sim. A maioria das vezes ele meio que entra para levar o garoto e meio que já sai meio escondido, com medo quase daquela casa. Você vê que às a hora que ele vai comer... Às vezes não chega nem na porta, ele para ali, dá um tchau e... Não, tem que ir embora. Você vê que na hora que ele vai comer, por exemplo, ele senta naquela cadeira horrorosa e se afunda ali, né? Não é nada funcional. Ele não se cadeira. Conecta com aquilo ali. Mas só que não é funcional para ninguém, né? Aquela cadeira, não é... Lembrando os cachorros que o Fred falou aí do começo, que é um paralelo com o menino, né? Que tem a turminha dele. Sim. Ali também. E que tem uma coisa muito interessante aí, que conecta essas duas coisas que a gente tá falando. Os cachorros e essa arquitetura aí. É porque o cachorro tá lá, vadio, junto com os outros. E quando ele chega em casa, ele anda no S. Ele vai até a dona dele. Ele anda na linha, bem, né? Direitinho, sabe? E ele é recebido pela senhora Arpel com a mesma... repreensão, né? Daqui que ele tá todo sujo, igual o Gerard, depois volta também todo sujo. Tem um paralelo aí entre o cachorro e a criança, né? O garoto quer claro, se sujar, assim. Quer brincar, ele quer ver vida, né? Você vê as expressões dele de tédio, né? Com as instruções da mãe, ele tá lá na cozinha, não pode mexer em nada, não pode sujar nada, não tem nada pra fazer. O garoto, quando tá com o Rilô, lá no mundo do Rilô, que é o bairro pobre, né? Que é tudo desorganizado, né? Enfim, a gente já pode... sei o que você vai falar. Fala, então, pra ver. Não é isso, não. Eu ia falar o seguinte, que tem um muro quebrado ali, né? Eles passam por cima do muro. Ah, sim. Ali é como se fosse o muro de Berlim que separa os dois mundos. Ali. Não é nem isso. É porque ali você não segue esse caminhozinho bonitinho. O cara passa por cima do muro, que já tá quebrado mesmo. Sabe? Peraí, melhor exemplo a gente não falou ainda, né? O melhor símbolo desse outro universo é o prédio, a casa do Tati, que é um negócio completamente irregular, né? Que ele tem que fazer um... É um labirinto para ele chegar lá em cima, né? Aí que eu queria chegar ali. Ali tem duas coisas que eu queria falar, assim. Uma é que eu, de vez em quando eu falo que um filme eu estudei na faculdade, não sei o quê. Esse é um filme que passou na aula de som da faculdade, né? Por razões óbvias, né? E a sequência que o professor mostrou foi justamente uma sequência que se passa nesse prédio aí, nessa casa dele, que é quando ele chega em casa e ele começa a mexer na janela, e aí ele cria uma gag ali sensacional, que ele conecta o visual com o som, né? Então ele mexe na janela e você escuta o passarinho cantar. Aí ele mexe de novo, você escuta o passarinho cantar. Aí você fala, porra, passarinho... A janela tá fazendo barulho de passarinho? O que que é isso, né? Isso vai acontecer um pouquinho no Playtime também, né? Isso. Numa cena, o cara mas, tá lavando a janela, né? Mas aí ele mostra ali que quando ele vira aquela janela, né, o reflexo do sol bate na gaiola do passarinho, que tá em outro apartamento, e o passarinho reclama, o passarinho reage. E nessa... Aí outra coisa é que nesse prédio, aquele plano que ele faz um plano geral ali do edifício, quando o senhor Rouleau chega, e aí a gente vê ele justamente andando por esse labirinto, né?
Ele vai passando por cada janela, cada fresta que tem ali, de escada, não sei o quê. A gente vai acompanhando ele. Janelas, né? Para as pernas, né? Assim, tem janelas. Isso, tem janela que pernas. Você só vê a perna dele. Então você vai acompanhando ele em pedaços. Inclusive na hora que ele se encosta ali para não ver a mulher que tá meio semi-nua, né? É, e ele andando ali e você vê como o trabalho de direção, né? O diretor também, é claro, dirigiu o olhar do espectador, né? E a gente faz isso naquele movimento. E esse plano aí que eu falei, que eu acho que o Jerry Lewis se inspira lá. Acho que quando ele faz é o terror das mulheres, eu acho. É verdade. Tem tudo a ver. Que tem um plano também bem aberto da casa e as meninas vão descendo e tem umas coisas acontecendo. Os quartos são abertos para nós, né? A gente consegue ver os quartos. Então. Então, assim, é muito legal aqueles planos ali. Tem um detalhe interessante nesses planos ali. Num deles, ele faz algo que ele vai fazer, principalmente no Playtime, que é de botar gente para confundir. Não um sósia querendo ser o Tati. Eu acho que é até uma mulher que tá com um sobretudo igual dele. Que aí, naquela hora que ele tá descendo, é um negócio muito, muito difícil de perceber, às vezes. Mas ele tá descendo e aparece uma pessoa vestindo sobretudo igual a dele, mas num ponto em que ele não poderia estar ainda, né? A menos que ele fosse o The Flash, assim. Aí você... E depois ele sai junto com essa pessoa lá embaixo. Ele alcança ela. Então ele começa a fazer isso, de fazer pegadinha, sabendo que a gente quer focar no rolô, né? Mas sendo que ele já, nesse momento, quer cada vez... mas participar menos, né? Vamos dizer assim. É. Mas, pô, tem um momento que eu acho hilário nesse filme, é na hora que a vizinha aparece pra festa, né? Que eles demoram a entender quem é. Sim. E acham que é uma vendedora de toalha, né? De tapete. Né? Desliga o peixe. Aí quando vê a vizinha, liga o peixe. Então... Tem muita coisa de oposição, né, nesse filme, né, entre os dois, entre esse mundo moderno e esse mundo da tradição, né, você tem vários elementos que pode fazer isso, por exemplo, aquela coisa dos carros, todos enfileiradinhos, né, quando o pai vai para o trabalho, sim. Né, todos bem enfileiradinhos, assim. Enfileiradinhos e todos cinza, né. E do mesmo tipo, cinza, grandes, branco, né, massa. E tal, né. Mesmo tipo, banheirão. E do outro lado, curiosamente, tem uma charrete, o carro novo dele vai ser, né? Verde e rosa, né? O carro novo dele vai ser mangueirona, né? Verde e rosa. Enquanto que do outro lado é charrete, né? É uma coisa assim, carrinho de fruta, não tem nem carro direito ali naquele. E outro contraste do filme, né? A senhora Arpel com a mania de limpeza, né? No início dela, ela tá com aquele paninho, vai limpando tudo, vai limpando até o carro, conforme o carro vai saindo. E lá no outro mundo tem o gari, que a função dele é limpar, e ele não limpa, né? Ele tá sempre enrolando. Ele fica conversando. Ele não limpa. Ele toda hora conversando. Às vezes tem alguma coisa do Carrossel da Esperança também, não tem? Que tem um cara que fica juntando folha. Não, então, esse é do meu tio. Ah, do meu tio, tá. Meu tio. Ele fica juntando aquele montinho de folha e sempre tem alguém que distrai ele com alguma coisa e ele não tá. E ele vai falar e não volta. O negócio. Né? A vizinha, quando chega pra festa, eu acho que é nesse momento que ela chega e eu trouxe isso aqui pra você. São flores de plástico, né? São de plástico, não morrem, não sei o quê. Pois é, como se fosse uma vantagem, né? Uau, né? Pô, flores de plástico. O pai trabalha numa fábrica de plástico, né? Também. O Carrier, o Jean-Claude Carrier, ele fala que na visão dele, a pergunta que o filme lança é valeu a pena perder aquilo para ganhar isso? Né? Perder aquela humanidade, aquele mundo em que as pessoas conversam, em que a gente escuta música, a gente escuta o passarinho cantando, escuta os sons da feira, para ganhar isso aqui, essa casa toda aparelhada, mas em que ninguém fala, a gente só escuta os barulhos mecânicos, né? Primeira entrada na casa, a gente escuta o aspirador, né? Depois tem o peixe, depois tem... Valeu a pena? Ele cria esse contraste, né? E eu acho que aí, pensando assim, no final do filme,
Talvez seja uma forma dele deixar alguma ponta de esperança de que o garoto, de alguma forma, foi modificado pelo tio, né? Porque você vê que no final, quando tem aquele... Quando o garoto faz aquela brincadeira do assovio para a pessoa bater com a cara no poste junto com o pai, ele está conectando os dois mundos ali, né? É. Você vê que o pai se conecta com ele. Foi ali que ele fez. Eu acho que ali quem assoviou foi o pai, né? Foi o pai. Mas, quer dizer, o pai já está entrando na do filho, né? É, mas ele assoviou meio que sem querer, né? Ele foi chamar alguém, né? Talvez ele foi chamar alguém. É. Ele assoviou não para fazer isso, porque ele não conhece essa brincadeira, mas alguém bateu por causa do assovio dele. Então, é, mas ele reage como se estivesse. É, o garoto feito. Na mesma hora se identificou com aquilo, né? Isso, e se, os dois se agacham atrás do carro para se esconder. É muito bonito, mas... O garoto dá a mão pro pai, aí o pai percebe, pô, me conectei com meu filho aqui. Aí fala, Gerard, aí entra no carro e saem felizes, né? Talvez o pai tenha mudado também um pouco. Sim, o filho acabe mudando o pai, né? Precisou, rolou embora, né? Porque ele passa o filme com um certo ciúme dele, faz toda hora aquele não. Tentando, né, mandar ele para algum lugar, né? Tenta um emprego para ele na fábrica, não dá certo, que ele acaba fazendo as mangueiras virarem salsicha. E ali tem um pouco de biográfico ali, né, na história do Rouleau, pela aquela questão do pai que você falou, né? Que várias pessoas dessa época passaram por isso, né? Você quer trilhar um caminho diferente, mas teu pai já decidiu o que você vai ser na vida. Né? Tu vai ser advogado, vai ser médico, vai ser não sei o que, vai herdar o negócio da família. Mas não, cara, eu quero pintar, eu quero fazer filme, né? E é engraçado isso, né? Porque hoje você olha para quem é o pai do Jacques Tati, né? Ninguém sabe. Tudo bem que quase ninguém sabe quem é Jacques Tati, mas, porra, muito mais gente sabe, né? Do que quem foi o pai dele, né? Que se ele tivesse ficado ali vendendo moldura, no máximo, de repente, ele ia ser... um grande vendedor de moldura ali para os pintores, para os artistas ali. Mas não teria fama, né, o reconhecimento e a obra, né, que tem o Tati. É um final bonito, né? Ele segura a mão do pai como segurou a mão do Rouleau naquele momento semelhante, né, também, né? Sim. Assim, o fato é que simbólico. Levou dois anos a edição desse filme, que foi apresentado em Cannes em maio de 1958. Foi considerado para Palma de Ouro, mas acabou ganhando um prêmio especial do júri e ganhou o Oscar de melhor filme estrangeiro. Dá para dizer que foi o filme de maior sucesso do Jacques Tati, né? Eu acho que é o primeiro que lembram, assim, o mais celebrado quando lembram da obra dele como um todo, né? Meu tio é o mais badalado. Nessa onda aí do sucesso do Oscar, ele ensaia aí um retorno ao Music Hall ali por 61, com as apresentações dele lá dos anos 30. Ele relança o Carrossel da Esperança com aqueles detalhes em cor que eu tinha comentado, da bandeira da França e tal. Ele escreve um roteiro que acaba não sendo filmado, chamado L'Illusionniste, que vai ser filmado, esse roteiro, como animação em 2010 por Sylvain Chomet. É o Mágico, no Brasil se chama, uma animação, um traço muito bonito, eu vi. E vem a segunda edição do Férias do Sr. Rouleau também é dessa época, né? Também, né? A segunda, são três versões, né? A segunda vem aí, isso, né? Tem uma segunda 62, ali nesse meio, que eu acho que ele tirou três cenas e tal, né? E aí em 64, ele tinha viajado divulgando Meu Tio e ele diz que percebeu que todos os lugares estavam meio ficando iguais, assim, né? E com isso ele teve uma ideia inicial embrionária para o que viria a ser o Playtime. Né? 64 começam a construir o set, né? Tentou achar locais reais, estações, aeroportos para filmar, mas viu que ia ser muito difícil para fazer o que ele queria. Então resolveu alugaram lá um terreno de 160 mil metros quadrados nos arredores de Paris, né? E construiu o que acabaria sendo apelidado Tativille, né? Que aí já com outro desenhista de produção, né? O Jean Roman. E porra, esse filme aqui é fenomenal nesse aspecto, né, cara? Aspecto de direção de arte. Aí o Tati dizia, né, que a grande história, a grande sacada do filme era o decor, né? Como ele chama, que é a direção de arte, figurinos
Sim. Cenários e tudo mais. As cores, né? Que ele, você vê como ele usa muito cinza ali para meio que fazer uma simbologia de uma monotonia, de um negócio meio melancólico. Tudo é cinza. Para quem precisa ter uma história, uma trama, realmente esse filme não vai funcionar. Não vai. Mas os figurinos são cinza, né? As paredes são cinza, carros são cinza. Depois começa a ganhar um pouco de cor, né? Mas mais pro final, tem aquele negócio do carrossel com os carros e tal, você ganha mais cores. Mas se você olhar os apartamentos, as paredes, os lugares que ele visita ali, aqueles prédios comerciais, é tudo num tom cinza, tudo cinza, até a vestimenta dele, né? E inclusive, em alguns momentos, a cor você vê como uma intrusa, né? Você vê uma hora que a personagem da Bárbara tá na cena do restaurante, né? Ela chega com um vestido verde, as pessoas olham pra ela e ela fica constrangida e ela fecha. Porque tudo ali tem que ser, né? Ou preto, ela esconde a cor. Cinza, ou tem que ser uma cor meio opaca, meio. E também, assim, quando ele visita lá aqueles. Quando ele tá naquela sala de espera lá, esperando o Gifford, né? Esperando o cara lá que ele vai falar. É tudo cinza e tem as cadeiras pretas e você tem umas fotos na parede e tem um detalhezinho vermelho, né? Sempre e vazio, né? É. Sim. Tem na mais verdade, nada, tem pouca na verdade coisa. Assim. É um aquário aquilo ali, que onde ele fica preso, né? Ele é preso ali naquela sala. E o fato de ser tudo transparente, eu acho que tem muito a ver com essa coisa da observação aí, o lado negativo da observação, da hiperexposição, né? Que todo mundo passa na rua, passa fora, pode ver ele ali, né? Como se fosse um bicho na gaiola mesmo, né? Num aquário, sei lá. Aqueles escritórios, né? Que ele mostra lá de cima, que ele sobe uma escada rolante, aí tem um plano lá, mostra aqueles cubículos, né? As pessoas trabalham ali naquelas salas que são... Uma imagem bem... Bem marcante. Famosa do filme. Lembra um pouco a turba, assim, aquela coisa do... Isso. Aquele plano alto, assim. Qual é? Se Meu Apartamento Falasse também. Também. Mas é, de novo, aquela questão da padronização, né? E aí ele até fala nesse filme que ele pensou o filme da seguinte forma. No início, ele deu instrução para os atores... Né, os personagens andarem meio que em linha reta. Então, o cara vai fazer uma curva, tem que ser uma curva... Você não pode fazer um movimento curvo, tem que ser reto. Então, você anda assim, gira em 90 graus e tal. E aí, com a medida que o filme vai passando, eles vão tendo mais liberdade, né? Vão criando uma certa individualidade. Você vai conhecendo aqueles personagens e, no final, termina tudo em círculo naquele carrossel, né? É, eu não sei se vocês tiveram essa sensação, mas realmente é como se fossem várias grandes sequências, assim, vários esquetes, né? Tem a grande sequência inicial do aeroporto, depois vai ter a questão toda da fábrica, né? Escritório. Vai ter do escritório, onde ele vai visitar, depois vai ter a questão do apartamento do amigo lá que ele visita. Isso. Depois restaurante. Do restaurante, mas aquela parte inicial ele já começa ali, eu acho que ele... quis realmente brincar de onde está o Wally ali, porque ele coloca tanta coisa naquela sequência toda do aeroporto, coisas que... Ele bota os personagens vestidos iguais a ele, inclusive alguém confunde, o senhor Rouleau, lembra de mim? Aí vira um cara mais novo, não tem nada a ver com ele, mas tá vestido igual a ele, né? Põe um monte de piadinhas paralelas, assim, que você, porra, você vê o filme 3-4 vezes e não vai... Não vai perceber. Você tem que... Alguém tem que explicar pra você. Essa coisa dos quase Rouleaus que tem todo... O filme inteiro, né? Tem uns 5, todo mundo tá vestido de chapéu. Não, e em linhas gerais, os homens estão quase todos vestidos de chapéu e sobretudo. Mesmo que sejam diferentes. Mas parece vários Rouleaus, assim. E você, quando ele aparece, você não sabe de onde ele veio. Não dá essa sensação, né? Assim, ele aparece assim. Ele veio de onde, assim? Eu tive que voltar, assim, às vezes, pra ver de onde é que ele apareceu. Quando ele desce do ônibus, assim, que ele... Aquele homem negro, né? Daqui a pouco... Tem um Rouleau negro que aparece, eu acho que é o quarto diferente que aparece. Tem um que aparece no... Esse primeiro no próprio aeroporto, que deixa cair o guarda-chuva, né? A bengala. É. Tem um depois que tá na... Que o Gifford, como é que chama? Gifford, bate com, eu acho. Ele chega Gifford. A bater com a cara no vidro, né? Porque ele vem saindo do prédio. Depois vai ter um... vai ter um lá na feira... Esse é outro grande sketch do filme, né? A feira de utilidades lá, ou a Casa Perfeita, que tem um que vai
ser confundido, que ele vai ser confundido com o cara depois, né? E o alemão vai ficar danado lá, o alemão que bate a porta, curiosamente, né? Ele que gosta tanto do som, a porta que ele bate não faz barulho, né? Não faz som. É. Então, como ele brinca com o som, né? Aí, com a sua expectativa sobre o som, né? E essa questão de ter vários rulôs ali, acho que é mais um comentário dele, né, nesse sentido dessa padronização, né, dessa falta de individualidade mesmo, né, que as pessoas ficam parecidas. E também eu acho que para brincar com essa coisa da nossa expectativa de que ele seja o grande protagonista nesse filme, ele decididamente não é, né, ele vai sumindo cada vez mais. Agora, eu não tinha reparado isso, tá? E num lugar, não sei se foi num documentário, se foi num livro, não lembro mais. E eu voltei para ver a verdade, mas o Rulô, aliás, o Jacques Tati faz outras pontas no filme. Além de ter gente que parece o Rulô, que não é o Tati tá no filme fazendo outros papéis em pequenas figurações e pontas. Que é difícil da gente ver. Por exemplo, que eu fiquei com a impressão que eu tinha visto ele, cara. É, então, se você ficou com a impressão, tem boa chance de ser. Agora eu não vou lembrar, tá? Todos meus... Suponho que seja um deles seja aquele guarda de trânsito. Isso. Porque aquele é o número que ele faz, né? O guarda francês, né? Eu fiquei com essa impressão também porque ele tem um documentário que ele faz na frente de uma plateia. E aí ele faz a diferença do... Isso, de um guarda inglês de trânsito para um guarda francês. Ele faz exatamente aqueles movimentos ali. Eu fiquei com a impressão que, porra, de repente é ele ali. Não pode não ser ele, eu pensei, né? Não pode, não faz sentido não ser o Tati ali. E o título, né? É quase óbvio, acho que hoje não tem mais dúvida, né? Dessa questão de botar uma palavra americana, óbvio, né? Aí pontuando essa questão da invasão, né? Da língua inglesa, né? Em termos que... poderia ser usado tranquilamente uma palavra pátria, né? No Brasil é a mesma coisa, então você tem os meetings, você tem os gadgets, você tem os drugstores. Escuto demais isso atualmente. As drugstores. E nesse filme é o Playtime, e também um pouco marca essa impessoalidade, né? Do que o filme trata, né? Porque se você tem no primeiro filme lá o As Férias do Senhor Rolô, né? Nominal, ele tá no título. No segundo, indiretamente, também ele tá no título, né? Porque ele é o tio. Aqui não, aqui é totalmente alheio, né? O título é totalmente impessoal. De novo, fala sobre os americanos, né? Isso aí que você falou. Que essa invasão literal ali, americana, como turista na cidade... E assim, né, mais uma vez, o turismo de massa, os turistas vão a Paris, mas que Paris é aquela, né? É uma Paris igual a Nova York, eles viajam para chegar num lugar que é igual a Nova York, é igual a Montreal, é igual, sei lá, a qualquer lugar do mundo. Inclusive tem com prédios iguais, né? É, na agência, cartazes, né, de viagem. Prédios exatamente iguais. E quase todos eles, com exceção da Bárbara, eles não para eles tá tudo bem, eles não sentem falta disso. Ela é que ainda repara nos monumentos refletidos, 3 vezes, pelo menos, eu percebo no filme, não sei se tem mais. É, eu vi 3 também. Só se vê nos reflexos, né? É, a Torre Eiffel, o Arco Triunfo e a Sacré-Cœur, né? Aparecem 3 momentos distintos refletidos nas portas de vidro dos prédios, né? E a barraca da florista, que também, se você for ver, é uma barraquinha bem caída, né, cara? As flores são pálidas, são cinzas. É quase para assim, se fosse um resquício aqui, existiu vida nessa cidade, né? Fora isso, ela é muito interessada naquilo, realmente, né? Ela realmente tenta tirar fotos várias vezes, lá no e final de novo, né? Ela consegue. Toda hora alguém aparece na frente, interrompe. E por isso ela estabelece naturalmente uma conexão, né, com o Rulô, porque ela é essa questão da humanidade que ela tá atrás, né? Ela não foi para Paris para ver arranha-céu. Mas é interessante que ele, ao mesmo tempo que ele cria essa conexão, não se realiza, não se realiza, porque no final ele compra um lenço para ela e não consegue nem entregar. Um outro cara entrega a pedido dele e o comentário dela é o seguinte: alguém me deu esse presente. Quer dizer, ela nem passa na cabeça dela pensar que foi o cara que dançou com ela lá no restaurante, que, né, passou a noite ali com ela, né?
não... Não no sentido sexual, não mas no sentido, sentido sexual, de isso, companhia. De acompanhando, uhum. Né, de mostrando alguns lugares, na, aquela confusão no restaurante, que acho que a gente precisa comentar, né? Aquela cena do restaurante. Fazendo ela se divertir, né? Isso. Recebendo bem ela, ainda deu um presente, né? Um presente delicado ali, um lenço com a Torre Eiffel, ela pega e bota na cabeça. E dá flores pra ela também, né? Ele dá uma flor, né? Ele dá uma flor pra ela, que ela percebe imediatamente a semelhança da flor pros postes, isso, né? Do Tati View, né? Então, ela enxerga além, né? Ela enxerga a beleza nas coisas que aquelas outras pessoas todas em volta, não. Mas vamos voltar na cena do restaurante, como você bem falou, porque, cara... É. Primeiro, assim, a cena dos apartamentos antes ali, que eu acho aquilo ali sensacional também, né? Porque ele cria uma situação ali, de novo, naquilo que eu falei antes, que é, da forma como ele enquadra a cena e o fato de ter um apartamento com um janelão voltado, né? As pessoas estão voltadas para um outro apartamento, a gente sabe que tem uma parede ali e nos dois apartamentos tem uma televisão, um de cada lado. As pessoas estão olhando as suas televisões, mas parece que estão todas no mesmo ambiente e ele faz de uma forma que... Uma pessoa está reagindo à ação do outro. É, um grupo está reagindo a uma ação do outro grupo, quando a gente sabe que eles estão vendo e, aliás, reagindo à mesma coisa, com a luta de boxe, sei lá, que está passando nas duas televisões. E a gente reagindo a eles, né? Vendo eles, né? Como se fossem televisões também. E aí tem um momento lá que num apartamento, aquele amigo dele começa a tirar o casaco, né? Do terno e tal. Suspensório. Começa meio que a fazer um striptease do outro, no outro apartamento, mas pra gente parece que estão no mesmo ambiente. Tem uma mulher que tá reagindo àquilo, parece que ela tá vendo aquilo, né? Então, assim, ele cria umas situações... Mas aí já corta também, né? Ele não tem interesse em prosseguir nisso. Não. Mas ele sugere a ideia pra você, né? É, exato. Como aquilo ali pode ser engraçado se tiver alguém ali naquele ponto de vista onde tá a câmera, né? Como a gente tá fazendo, né? E ele corta, sabe por quê? Porque tem aquela situação, né? Dele sair ali. É a modernidade, prédio todo moderno. Ele tá preso, ele, né? Ele fica preso, ele não consegue sair do prédio. É, ele tá no escuro, lá pra lá e pra cá. E ele já tinha tido problemas com portas de vidro antes lá no escritório, né? Porque ele tem uma hora que ele fica tentando encontrar, bate no vidro e não consegue achar a porta. Ele vai quebrar a porta de vidro do restaurante, né? É verdade. Pois é. Então ele tem chamar Rulô e as portas de vidro. Isso, assim, né? Tem problemas com as portas de vidro e não consegue enxergar, né? Aliás, assim, né? É simbólico na cena do restaurante, quando ele quebra aquela porta de vidro e começa a mudar aquele ambiente, né? E não é de graça, né? Toca o terror, ele quebra depois depois lá o forro do teto, aquela coisa toda, enfim. E daí a pouco vira uma pintura de Bruegel. É, mas é interessante que o restaurante está para ser inaugurado, então os caras estão numa correria para finalizar aquilo. Não está pronto, né? Não está totalmente pronto. Você tem um arquiteto totalmente insano ali, correndo pra lá e pra cá, resolvendo um monte de problema. Conserta isso, cadê o ar-condicionado? O chão saindo lá, o ladrilho. Modifique isso aqui, não, o chão saindo no meio, né? Fica preso no pé do garçom. Aí você tem uma... Cara, vai colar tá cheio de coisa errada, né? Infinidade de situações ali, né? Aquela cadeira que marca o terno das pessoas, marca as costas das mulheres... É, aquela situação em que o... Rasga a roupa dos garçons. Isso, os garçons vão tendo as roupas rasgadas e aí fica um garçom do lado de fora que fica um maltrapilho lá, né? Fica recebendo, trocando de roupa com esses caras. Depois esse cara entra no restaurante de novo, não quer nem mais saber. O cara tá todo, né, rasgado, calça rasgada, sapato ferrado. O cara já entra, não quer nem mais saber, quando já virou uma zona aquele restaurante. Cara, caiu é uma riqueza de detalhes essa sequência toda, né? É um filme à parte, quase, assim, né? Você podia ver isso ali como um grande curta. Porque o filme, a primeira metade do Playtime é um filme até um pouco triste, né? Assim, Ele tem essas piadinhas, tem aquele humor que eu falei, né? Um humor meio de observação, assim, não é pra você gargalhar. Ele é melancólico, ele é meio soturno, né? Aquela parte do apartamento, você tem aquela situação, mas aquilo é meio, ele vê de uma maneira meio sombria, eu acho, assim. Aquelas telas que parecem, as janelas que parecem vitrines de loja, né? E quando chega no restaurante, a coisa entra no humor mesmo de... Quase é pastelão mesmo ali já, isso. Né?
É, e ele dirigiu cada ação ali, né? Por isso levou 7 semanas. Foi um trabalho gigante, né? Você tem ali alguns bêbados que tentam sair do restaurante, aí quando eles olham para o teto tem aquele neon com a seta curvando e entrando, né? De volta. Eles seguem a seta e entram. A porta de vidro quebra e o cara fica com a maçaneta na mão. Na mão, né? Fingindo que tem porta, né? O cara fica toda hora abrindo barrar. Assim. Ele fazendo... tem intenção de barrar, né? Naquele momento já tá lotado. Ele quer barrar as pessoas, mas ele não pode mais. Não consegue. As pessoas já não ligam mais pra ele. Né? Tem um bêbado que entra. Não quer nem saber se ele tá fingindo que tem porta. E tem aquele peixe que é de todo mundo e não é de ninguém, né? Porque ninguém come o peixe, mas ele é apresentado e servido pra todo mundo, né? Cada vez mais temperado. Inúmeros detalhes ali, né? Eu fico pensando no trabalho de sonoplastia, né, de um filme desse, pô, numa cena dessa, que tem muito detalhe sonoro ali. Eu tenho certeza que se a gente rever, a gente vai começar a pescar mais e mais sons ali, né, porque a riqueza de detalhe sonoro ali é qualquer coisa, né? Imagina o trabalho de edição, o cara criando, é todo um trabalho à parte ali, um outro filme que o cara tem que fazer para fazer o filme do Tati, né? Tem um momento digno de ser citado aí, né, que é uma levezinha, ele faz críticas às vezes, assim, algumas coisas e tal, mas muito pontuais, muito leves, mas faz presente, né, do racismo, né, chega um músico negro ali, o garçom quer botar ele para fora imediatamente, né. Até entender que ele é o cara da banda, né? É uma situação que acontecia demais nos Estados Unidos, né? Assim, de o negro não pode entrar no restaurante só para tocar, né? Para tocar pode, mas para entrar mesmo no restaurante, como cliente, não pode, né? É. Tem muita. Assim, a cenografia realmente é um espetáculo, né? Eu me lembrei agora daquele momento do bar, que os caras não conseguem escolher uma bebida porque tem aquelas abas em cima, assim. E que tampam a visão das pessoas, né? Quer dizer, a arquitetura é toda errada ali, né? Tudo, é toda aquela ideia da casa do meu tio exacerbado, assim, né? Ali no... Agora, a gente até não falou muito, mas toda aquela sequência da exposição lá de utilidades, do lar e tal, né? Ali também condensa muito dessas críticas, as coisas inúteis ali. Tem aquela lixeira em forma de coluna grega. Aquilo é ridículo demais, né? Mas, enfim, o óculos existe. De maquiagem que vai voltar depois, né? Ele volta. A Bárbara aparece usando o óculos de maquiagem, aquele que a metade do óculos levanta assim. É, e o alemão quebra o óculos também, né? Tá com o óculos na mão quando o Rolô cumprimenta ele. Ele quebra o óculos exatamente da mesma maneira. Ele põe na cara o óculos, né? Enfim, e ele é confundido com um vendedor, né? Duas mulheres dão para ele uma luminária que não tá funcionando, e ele fica com aquela luminária na mão e não faz nada com ela. Só que uma hora o fio fica preso, e aí ele vai andar e o fio estica assim, né? E aí depois as mulheres acham que consertou, ele entrega ali e funcionou. Ele consertou sem querer, né? Só porque pisaram no fio. Não, em poucos momentos tem uma cor um pouco diferente do cinza ali no filme, né? Que tem aquela luz vermelha. Brevemente, depois volta, fica tudo. E quebrando assim aí a cronologia, voltando no início, aquele momento do interfone, eu não sei se dá pra chamar de interfone lá na empresa, o velhinho lá, o porteiro, né? Que tem um momento, aliás, fantástico, que eu acho, nesse filme, né? Que ele surpreende a gente também com aquele vidro, né? Quando chega um cara pedindo pra ele acender o cigarro, parece que estão, né, se tocando já, né? Mas não, eles estão separados por um vidro. E o cara não percebe o vidro de imediato, e a gente também não. Né, e o porteiro gesticula que ele tem que dar a volta. E depois esse cara vai brigar ali com aquela aparelhagem, né? Pra chamar, deixando claro aí essa dificuldade de comunicação, né? Graças às engenhocas, né? Ah, não, tem no restaurante, tem o ar-condicionado complexo lá, né? Que os caras têm que chamar um técnico pra voltar a ligar o ar-condicionado. Aí o cara vai lá, aperta um monte de botão. É numa pilastra no meio da entrada que dificulta a entrada, né? Ali o pessoal não... Não é nada ergonômico o lugar, né? E aí o vidro da porta que quebra, que vira, vai pro balde de gelo, né? Aí depois tem um cara lá que quer passar um gelo na testa, assim, aí pega aquele vidro e passa na testa. Ah, putz, cara, é uma sucessão, assim, mas você tem que ficar atento ali, porque tem muita coisa que passa batido. E atrás, ali, naquela parte dos fundos do restaurante, onde fica a cozinha e tudo, tem aquela história da.
logo no começo, que é a entrada ali pra onde passa a comida, que é muito estreita, né? O prato do peixe não passa ali, né? Ó, é tudo apertado ali, ninguém consegue se mexer direito. É aquela história, não tá construído ainda, né? Eles ainda estavam terminando e tal, né? E aí, como vocês tinham falado, né? A história dura o tempo de permanência daquelas turistas em Paris, né? A gente até fica meio assim de falar Paris, né? Porque aquela ali não tem nada de Paris, né? Assim, é Paris, mas não é, né? Não é Paris como a gente imagina, como o turista deveria querer ver, né? E tem esse momento ali que ele entrega, então, compra o presente, não consegue entregar, precisa passar para um outro cara, que aliás é um dos sósias dele também, né? É um cara com um cachimbozinho também, que vai lá, né? Um cara até mais jovem, assim. Não é isso? Parece com ele. É, e aí ele entrega lá e termina. Só que não tá vestido igual a ele, né? É. Tá com cachimbo, se não me engano. É como eu falei, tem várias pessoas ali que estão de... Mesmo que não estejam iguais, mas estão de, sobretudo, chapéu, cachimbo. Tem os quase rilhos idênticos, assim, e tem aqueles que são só... Semi-rilhos. Evocando, assim, né? É o semi-rilho. Mas o interessante naquele final ali é como ele transforma aquele engarrafamento num carrossel. Inclusive, ele começa a criar situações que vão levar a gente a pensar no carrossel, né? Então, você tem o ônibus, e aí atrás do ônibus tem um carro que fica freando e acelerando, ele fica para cima e para baixo, como se fosse um cavalinho no carrossel, né? Aí eles olham pela janela do ônibus, tem lá uma mecânica, e os caras estão levantando e abaixando um carro azul e um vermelho, né? Aí já te remete essa questão do carrossel também, de subir e descer. E claro, e o filme não tem, e o filme não tem créditos finais, né? O que o Tati explicava é que o filme começava quando a pessoa saía do cinema, né? Queria fazer a pessoa pensar, observar, né? Inclusive, não lembro se é ele próprio que falava que havia alguma criança lá que dizia que quando saía... começava a observar o mundo e já não sabia mais se o filme continuava lá fora ou se era o contrário, se era o mundo que tinha ido pro filme. Nesse sentido, né? A questão da observação do mundo moderno. Né? É bem interessante, porque se a gente entrar nesse espírito e começar a observar com esses olhos que ele observa para fazer esses filmes o mundo à nossa volta, a gente vai ver, muita ver coisa grotesca. Muita e... coisa esdrúxula. E... É. E aí, também é um filme num tempo restrito, né? Tipo, a tarde de um dia até o amanhecer do outro dia, né? Embora tenha um pulo ali no último plano dos postes, né? Pra de noite já, mas da cena do escritório, do aeroporto ali e o escritório, aí vai anoitecendo, não sei o quê, aí tem o restaurante, passa-se a noite inteira no restaurante, quando ele sai tá amanhecendo, né? Isso. E aí já é tempo dos turistas voltarem, né? Quando eles já vão embora, aí tá um dia claro já. É, bem, quase em tempo forte, real assim. Também. Tem esse detalhe, né? O Tati, ele queria que aquela verdadeira cidade cenográfica que foi construída, ela permanecesse. Inclusive para estimular diretores, iniciantes a fazer curtas e tal. Inclusive, pelo menos um foi feito em seguida, que foi o Nicolas Hribovski, né, que fez o Aula Noturna, em 67, no mesmo ano de 67 que o filme foi lançado, ele filmou com o Tati. Né? E engraçado que o Tati faz algumas das mímicas clássicas dele lá, né, é um professor que ensina executivos aí a fumar, a pescar, a jogar tênis e tal, então ele faz as mímicas ali, né. Foi filmado bem na esteira e lá mesmo em Tativilo. Só que a prefeitura lá, a ministra da Cultura e tal, mandou demolir aquilo lá. Então não durou muito essa intenção dele. Pena, né? É. Podia ser um local de visitação aí para nós cinéfilos. É, verdade. Ele em 60, em 70... Ah, e claro, né? A gente tem que dizer que o filme foi um fracasso. Foi um fracasso de bilheteria. Né, recebeu críticas mistas, né, não foi um fracasso total de crítica, mas pro público não deu certo esse filme, faliu a produtora dele, né, muito foi investido nesse filme durante 3 anos,
Ele precisou, inclusive, consta que ele vendeu os direitos dos filmes anteriores dele, né, por causa desse fracasso, ficou mergulhado em dívidas, enfim, foi uma pena. Eu dei refletindo um pouco sobre isso, sobre o fracasso desse filme, e sem querer entrar no mérito do filme, mas assim, eu tava... Enfim, por que esse filme fracassou dessa maneira, né? É claro que, primeiro, a gente tem a ver essa coisa da história, né? Como você falou, né, Alexandre? Que não tem uma história, não tem uma... Não tem história, tem ausência. É o que menos tem, né? É o que menos tem. Né? Ele realmente é muito de situação. Mas tem uma questão técnica, né? Que você botou bem naquele texto teu lá, do jornal. Que é a questão dos 70mm, né? Que ele fez questão de fazer em 70mm e tinha muitos cinemas que não podiam exibir esse filme. E tinha uma questão também de que o cinema era outro, né? Assim, se você for comparar com o meu tio, que é 9 anos antes, e que fez um grande sucesso, inclusive, de público, o cinema em 67 estava mudando, né? Assim, eu não sei se Tati deu um passo maior que a perna aí, sabe? Para gastar tanto num filme que, evidentemente, não ia atrair público como meu tio atraiu, que era um filme mais... Eterno, né? Ele fez uma escolha aí, né, em investir muito recurso na construção do cenário. Ele até diz, né, que se fosse comparar a contratação de um grande astro, ia sair mais ou menos esse valor. Ele optou por não ter ninguém conhecido no filme, né, fora ele, mas gastar no cenário, né? Não sei se faria diferença nesse sentido, não, mas eu acho que fez mais diferença o fato de que realmente é um filme meio melancólico e que não tem uma base emocional para o espectador se agarrar um pouco como meu tio tem, entendeu? Ele dizia muito também. E ele diz, eu paguei um preço, né? Assim, eu fiz do jeito que ele fez, do jeito que ele queria. Isso aí ninguém pode negar. Total controle artístico. É um grande filme feito do jeito que o diretor queria do começo ao fim, né? Exato. Mas ele pagou um preço por isso. Não, e ele dizia, claro, sempre a questão da ausência, presença-ausência, né? Barra ausência do personagem dele, né? Que as pessoas esperam ver, e ele não é mais aquele cara, aquele catalisador de gags o tempo todo com fazendo rir, né? Ele até dizia, tem uma frase dele, que as pessoas iam ao cinema querendo ver Rouleau e viam um espelho, né? Porque se viam um pouco, né, na sua relação com a arquitetura moderna, com o mundo moderno e tal, e às vezes as pessoas não gostam muito de mas eu acho que por tudo isso aí, pra mim, ainda é meu preferido. Eu tenho dificuldade de dizer qual é o meu preferido. Eu tenho dificuldade, eu gosto muito dos três filmes destacados. Até acho que prefiro ainda um pouco o meu tio, mas o meu segundo seria esse aqui. Mas também gosto muito das férias, né? É difícil. São três grandes escolher filmes, né? Eu revendo os três agora, meu tio ainda é o meu preferido, mas Playtime subiu muito na minha avaliação, assim. Enfim, agora, esse é o filme que é reconhecido por críticos, né, como o grande filme do Tati, né? Assim, na lista da Sight and Sound, é Playtime que tá sempre, né? Então, ele alcançou, até por essa questão de ser o filme incompreendido do Tati, os críticos gostam disso, né? É o filme incompreendido, que fracassou no público, mas tem méritos e tal. Enfim, de todo jeito é o que acaba sendo o filme destacado. A gente não vai se estender muito mais, mas cabe citar aí mais 4 projetos, né? Os 2 longas ainda que ele vai fazer, As Aventuras do Senhor Rouleau no Tráfico Louco, né? O Traffic, de 71, que é uma produção ítalo-francesa, filmado na Bélgica e na Holanda. É um registro mais de comédia mesmo, né? Tem uma história, né? Tem uma história sobre um automóvel que tem que ser levado para um salão do automóvel em Amsterdã, da França para Amsterdã, cruzando a Bélgica, gera várias situações, inclusive de fronteira. Ele foi assistido por um diretor, Bert Hanstra, holandês, mas depois eles brigaram antes do fim e tal. Tem toda uma crítica aí a essa sabotagem do transporte público, né, que passou a existir no mundo todo em prol das indústrias automobilísticas, privilegiando, né, todo mundo ter seu carro, as cidades abarrotadas de carros, as estradas abarrotadas de carro. Esse filme trata um pouco disso. Tem depois já é um filme encomendado, né? Mas ele é um bom filme, eu achei interessante. Bom. Não me desagradou, não. E foi o último filme do Monsieur Rouleau, né?
cabe citar esse fato, né? É, depois ele vai fazer o Parada, né, que é um filme produzido pela TV sueca, com números, apresentação, que é praticamente a filmagem de uma apresentação ao vivo, não só do Jacques Tati, inclusive com alguns números de mímica, de dança, como também de outros artistas. Né? Esse filme, embora ele seja completamente a parte da obra do Tati, né, assim, como cineasta, né, embora seja dirigido por ele também, mas é uma coisa bem à parte, assim, quase um documentário, né? Mas é bom que ele exista, né? Porque nele estão vários números que o Tati fez, né? Exato. Como o Vaudeville, né? Ele Música faz ali, né? É, exato. Inclusive a gag do trânsito, de novo. Toda aquela coisa do esporte ele faz, né? Do esporte, né? Do tênis, do boxe. E tem aquele lance muito legal, assim, que ele coloca em outros filmes um pouco, né? A questão das crianças, a passagem de bastão que acontece no final ali, que ele sai de cena. E a gente só vê aquelas duas crianças que aparecem bastante ali nas apresentações. Elas ficam meio que sozinhas ali naquele palco ali, começa a pintar e tal, né? Essa coisa de passagem nova geração, assim, né? Depois ele faz aquele... Ele filma um documentário lá na Córcega, né? Do Forza Bastia, né? É um documentário curto ali sobre a alegria, a explosão de alegria de um time da... Do local ter se classificado para a final da Copa da UEFA, né? Que era o Bastia, né? Jogou a final com o PSV, Eindhoven, em 78. É, aquele jogo lá que é filmado foi um 0-0 horrendo, num campo enlameado. Depois acabaria PSV ganhando 3-0 na volta. Mas enfim, só que ele filmou isso e nunca sequer editou. Foi a filha dele, em 2002, que lançou editada a versão desse documentário, Força Bastia. E o projeto último que ele tinha mesmo era o Confusion, né? Que, na verdade, eu acho que até seria com o personagem rolou ainda nesse Confusion. É, que ele volta, inclusive, a trabalhar... Ele abandona esse projeto nos anos 70, volta a trabalhar no roteiro em 82, mas no mesmo ano ele vem a falecer. Né? O Jacques Tati em 82, aos 75 anos, né? Enfim, deixou poucos filmes, é verdade. Acho que dá para dizer 5 longas, né? E mais um para TV, e mais alguns curtas. Mas eu acho que é uma obra muito relevante, uma obra que influenciou muita gente, continua influenciando, e que tem um nível técnico de criação, uso do som, uso das cores, né? E mostrando a importância... disso na narrativa, muito maior do que a própria história em si, do que os diálogos, né? Sim, dá para dizer que ele fez poucos filmes, mas com grande dedicação a cada um deles, né? Um nível de detalhes e de criatividade mesmo. E uma obra coesa demais, assim, em termos temáticos e de estilo, assim, de como ela vai seguindo um caminho, né? Assim, sim. Em direção a uma ideia que ele tinha, né? É, diz muito o que ele pensa como cineasta, né? O que ele pensa, o que o cinema deve ser, né? O que o cinema deve explorar, né? Como deve explorar essa questão do som, da arquitetura, né? Dentro do filme ali. É, e o que ele pensava da vida, né? Da vida e da relação entre as pessoas, né? Isso. Eu vou citar uma coisa para acabar a minha participação que eu ouvi num dos documentários. Acabar correndo, nossa. Correndo o risco de ser mentira, né? Mas a história é interessante. A gente falou da grande capacidade dele de observação, que é a base de todos esses filmes, né? Consta que as últimas palavras dele foram as seguintes, né? Pouco antes de morrer. Ele falou: "Tenho a impressão de que a empregada e o homem da limpeza estão tendo um caso." E morreu logo depois, ou seja, estava observando as coisas em volta até o fim. E era verdade? As pessoas esperavam que ele fosse falar alguma coisa muito séria, assim, angustiante, não. A última gag dele foi aguentar o pessoal da limpeza. Era isso. Certo. Valeu, beleza. Renato, mais uma vez. Gente, muito obrigado mais uma vez pelo convite. Espero não ter atrapalhado muito. Nada. Vou deixar vocês com a frase do Terry Jones do Monty Python, né?
que nesse DVD que a gente citou tanto aqui, ele faz uma introdução à Férias do Sr. Hulot e diz assim, que o Tati mostrou que a comédia pode ser engraçada, mas também pode ser bonita. E aí eu encerro minha participação com essa frase aí que fala muito também sobre a obra dele, do Tati. Isso aí, verdade verdadeira. Legal. Beleza, então, Alexandre, valeu. Valeu, Fred. Abraço, até a próxima. Abraço!